fevereiro, o trabalho dos Sagrados Corações na América do Sul se aprofunda. Neste período que antecede os importantes encontros da Sagrada Semana 2024, teremos a graça de viver com os mensageiros divinos um tempo precioso de preparação interior e renovação espiritual. Participe dos encontros de oração e música devocional, nos quais Cristo Jesus, a Virgem Maria e São José entregarão mensagens inéditas através de suas aparições aos monges videntes da Ordem Graça Misericórdia. Eventos abertos ao público no Centro Mariano de Figueira, Minas Gerais, Brasil, com transmissão online ao vivo pela Misericórdia Maria TV e Oração pela Paz nas Nações. Conheça toda a programação em mensageirosdivinos.org. Além disso, como nos anos anteriores, cumpriremos um pedido especial da Virgem Maria em comemoração a uma de suas sagradas faces, novena a Nossa Senhora de Lourdes. Que a fonte e a água de vida curativa que eu fiz brotar espiritualmente em Lourdes, hoje os abençoe, restaure e os una sempre a Deus. A Fraternidade Missões Humanitárias Internacionais, em resposta à crise migratória venezuelana em Boa Vista, estado de Roraima, Brasil, através do Centro Cultural de Formação Indígena, CCFI, e em parceria com a Operação Acolhida, desenvolve ações voltadas a indígenas oriundos da Venezuela, Guiana e Brasil. No ano de 2023, o CCFI contribuiu concretamente para a autonomia e independência socioeconômica dos indígenas migrantes e sua integração com as etnias locais e com a sociedade, concentrando suas atividades em três linhas de atuação: a formação continuada para o desenvolvimento, a integração à expressão cultural e o apoio a empreendimentos. O Programa de Formação Continuada para o Desenvolvimento proporcionou aos indígenas participantes as bases para a reconstrução de suas vidas, sempre levando em consideração suas preferências e aptidões. Com acompanhamento humano contínuo, o programa abrangeu reflexões sobre como encontrar sua própria vocação, conhecimentos em idiomas, saúde e beleza, serviços, empreendedorismo, finanças, gastronomia e tecnologia. A cultura indígena foi vivificada através das feiras interculturais e encontros de saberes, eventos de intercâmbio da arte, culinária, artesanato, produtos medicinais, embarro, danças e músicas tradicionais indígenas. Apoio a empreendimentos indígenas ocorreu por meio das capacitações para os empreendedores, doação de equipamentos, insumos e acompanhamento da execução de projetos. Fraternidade.
Fraternidade Missões Humanitárias Internacionais teve contrato de cooperação mútua firmado com a Associação dos Migrantes Indígenas de Roraima, a fim de unir esforços em prol do desenvolvimento dos indígenas atendidos. Através de contrato de contribuição formalizado com o Fundo Canadá para iniciativas locais, a Fraternidade Missões Humanitárias Internacionais promoveu cursos e apoio a empreendimentos.
verdade transformará meu ser. Muito boa tarde a todos. Very good afternoon to everyone. Boa tarde. Hoje parece ser um dia muito celeste. Today seems to be a very heavenly day. Com rostos sorridentes. With smiling faces. Com famílias reunidas. With families gathered. Estamos juntos aqui no Centro Mariano de Figueira. We are together here in the Marian Center of Figueira. Neste dia 13. On this 13th. Dia especial, encontro de oração preparando a aparição da Virgem Maria. The special day, or meeting of prayer, preparing the apparition of the Virgin Mary. E realmente hoje parece que Maria expandeu seu manto celeste de uma forma especial. And today it seems like Mary has expanded her heavenly mantle in a special way. Todas as almas irradiando esse celeste de seu manto. All souls radiating this sky blue, heavenly blue of her mantle. Como diz o cântico, Maria, confio em ti e entrego minha vida. As the song says, Mary, I trust in you, I entrust my life to you. Como um momento de confirmação e consagração. As a moment of confirmation and consecration. E temos a presença hoje do vidente Frei Elias aqui conosco. And today we have the presence of the visionary Frei Elias with us. É assim que também enviamos uma saudação especial à Madre Maria Shimani de Montserrat e Irmã Lucia de Jesus. Thus we also send special greetings to Madre Maria Shimani de Montserrat and Sister Lucia de Jesus. Que nos estão acompanhando por intermédio desta transmissão a partir do Centro Mariano de Aurora. Who are accompanying us on this transmission from the Marian Center of Aurora. Enviamos assim uma saudação especial também. With us, send special greetings also a todos aqueles que nos estão acompanhando através desta transmissão. To all those who are accompanying us through this transmission. Antes de passar a palavra para Madre Constância, before I give the word to Madre Constância, uma lembrança este dia 9 de fevereiro, a reminder today, the last February 9th, se cumpriu o 7º aniversário da Casa Nossa Senhora dos Pobres. Was the 7th anniversary of the house of Our Lady of the Poor. Uma expressão fiel da presença de Maria aqui em Carmo da Cachoeira. A faithful expression of the presence of Mary in Carmo da Cachoeira. Manifestando todas as sagradas faces de Maria. Manifesting all the sacred aspects of Mary. E convidando a todas as almas através do exercício da oração. And inviting all souls through the exercise of prayer. A encontrar esse caminho de amor e proteção que o Imaculado Coração de Maria oferece. To find this path of love and protection that the Immaculate Heart of Mary offers. E nesse dia, 9 de fevereiro, que na realidade aconteceu no sábado passado. That day, February 9th, which in truth took place last Saturday. Irmãos se congregaram na casa Nossa Senhora dos Pobres. Brothers and sisters gathered in the house of Our Lady of the Poor. Realizando um trabalho de oração e de comunhão eucarística. Carrying out a work of prayer and Eucharistic communion. Então colocamos também nossos votos. So we also put our vows. Para que a casa Nossa Senhora dos Pobres. For the house of Our Lady of the Poor. Possa se expandir por intermédio da presença de Maria. To be able to expand itself by means of the presence of Mary. Para cumprir sua tarefa espiritual. To fulfill its spiritual task. Que temos hoje, Madre? What do we have today, Mother? Bem, nós temos um recado. Well, we have a notice. Da organização da Sagrada Semana. From the organization of the Sacred Week. Sobre as inscrições. About the subscriptions. Nós sabemos que o tempo está passando muito rápido. We know that time is passing very quickly. E quando nos dermos conta, já será a Sagrada Semana. And when we realize it will be the Sacred Week. Por isso precisamos aproveitar cada momento que estamos juntos. This is why we need to take advantage of each moment when we are together. Para ir trazendo esses recados e essas atualizações. To bring these notices and updates. Bem, o pedido da organização. So the request from the organization. É que todos nós possamos fazer o quanto antes nossa inscrição. Is that
all of us may subscribe as soon as possible. E esse recado é para todos nós. And this notice is for all of us. Peregrinos, pilgrims, residentes das comunidades Luz, residents of the Light communities, membros da Rede Luz, members of the Light network, monastério da Ordem Graça Misericórdia, monasteries of the Grace Mercy Order, todos os que estarão presentes aqui no Centro Mariano de Figueira durante a Sagrada Semana. All those who will be present here during the Sacred Week. Através das inscrições, through the subscriptions, os espaços poderão ser bem preparados para receber a todos. The spaces will be able to be well prepared to receive everyone. Por isso, quanto antes soubermos quantos estarão presentes aqui no Centro Mariano, so as soon as we know how many people will be present here in the Marian Center, poderemos organizar da melhor maneira esse encontro que vai ser realmente muito importante. The best will be able to organize this meeting, which will be really important. Então, terminando essa aparição de hoje, essa transmissão, so as soon as we finalize this transmission of today, this apparition, convidamos a todos a ingressarem na página dos Mensageiros Divinos. We invite all of you to enter the webpage of the Divine Messengers. Ali existe uma parte especial dedicada à Sagrada Semana. There is a special part dedicated to the Sacred Week. E ali fazemos a nossa inscrição, que é simples e rápida. And there we subscribe. It's a simple and quick subscription. Bem, agora vamos orar, não é, Frei? Isso mesmo. Uma coisa muito importante. Now we're going to pray, right, Friar? Right. Que este momento indo ao encontro com Maria. Something that is very important is this moment going to the encounter with Mary. É construído a partir da oferta e da abertura de cada de nós. It's built from the offering and the openness of each one of us. Importante que através dos cânticos de louvor e das orações, it's important that through the praising songs and the prayers, possamos construir a condição. We may build a condition juntos together para que Maria se aproxime. So that Mary may approach. Então, bom trabalho de oração para todos. So a good prayer work to everyone. Bom trabalho para todos. A good prayer work to all. Senhora morena,
nossa esperança, essa mãe do E unidos a essa face de Nossa Senhora, Mãe do Brasil, and united to this aspect of Our Lady, the Mother of Brazil, vamos colocar em suas mãos, let us put in her hands, para iniciarmos nossa oração, to begin our prayer, todas as crianças do mundo, all the children of the world, e principalmente aquelas crianças que neste momento estão nas guerras, mainly those children who at this moment are in wars, estão sofrendo maltratos, violências, who are being mistreated, violated, estão perdidas, esquecidas, are lost, are forgotten, percorrendo o mundo sem ter um lar, going throughout the world without having a home, e muitas outras coisas que sabemos que se passam neste mundo, and many other things that we know that happen in this world. Vamos nos unir aos anjos de Maria nesse momento. Let us unite to the angels of Mary at this moment. Para que a luz, o amor e a paz de Maria possa chegar em cada coração inocente. So that the light, the peace and the love of Mary may reach each innocent heart. Que cada criança que sofre hoje possa sentir seu alívio. May each child who suffers today be able to feel her relief. E assim também vamos ofertar nossas orações. In this way, let us also offer our prayers. Para aliviar o Imaculado Coração de Maria. To relieve the Immaculate Heart of Mary. Vamos orar juntos o Rosário pelas crianças na guerra. Let us pray together the Rosary for the children in war. Começamos juntos com o sinal da cruz. We begin together with the sign of the Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Sagrado Coração de Jesus, fonte de todos os prodígios, derrama tua misericórdia sobre os conflitos do mundo. Amém. Pelo anjo da paz, imploramos a Deus, acalma o sofrimento dos pequeninos. Pelo anjo da paz, imploramos a Deus, acalma o sofrimento dos pequeninos. Pelo anjo da paz, imploramos a Deus, acalma o sofrimento dos pequeninos. Pelo anjo da paz, imploramos a Deus, acalma o sofrimento dos pequeninos. Pelo anjo da paz, imploramos a Deus, acalma o sofrimento dos pequeninos. Pelo anjo da paz, imploramos a Deus, acalma o sofrimento dos pequeninos. Pelo anjo da paz, imploramos a Deus, acalma o sofrimento dos pequeninos. Pelo anjo da paz, imploramos a Deus, acalma o sofrimento dos pequeninos. Pelo anjo da paz, imploramos a Deus, acalma o sofrimento dos pequeninos. Pelo anjo da paz, imploramos a Deus, acalma o sofrimento dos pequeninos. Amém. Sagrado Coração de Jesus, fonte de todos os prodígios, derrama tua misericórdia sobre os conflitos do mundo. Amém. Pelo anjo do amor, imploramos a Deus, sacia a fome dos órfãos. Pelo anjo do amor, imploramos a Deus, sacia a fome dos órfãos. Pelo anjo do amor, imploramos a Deus, sacia a fome dos órfãos. Pelo anjo do amor, imploramos a Deus, sacia a fome dos órfãos. Pelo anjo do amor, imploramos a Deus, sacia a fome dos órfãos. Pelo anjo do amor, imploramos a Deus, sacia a fome dos órfãos. Pelo anjo do amor, imploramos a Deus, sacia a fome dos órfãos. Pelo anjo do amor, imploramos a Deus, sacia a fome dos órfãos.
pelo anjo do amor, imploramos a Deus, sacia a fome dos órfãos. 10. Pelo anjo do amor, imploramos a Deus, sacia a fome dos órfãos. Amém. Sagrado coração de Jesus, fonte de todos os prodígios, derrama tua misericórdia sobre os conflitos do mundo. Amém. Pelo anjo da cura, imploramos a Deus, restaura as feridas dos inocentes. Pelo anjo da cura, imploramos a Deus, restaura as feridas dos inocentes. Pelo anjo da cura, imploramos a Deus, restaura as feridas dos inocentes. Pelo anjo da cura, imploramos a Deus, restaura as feridas dos inocentes. Pelo anjo da cura, imploramos a Deus, restaura as feridas dos inocentes. Pelo anjo da cura, imploramos a Deus, restaura as feridas dos inocentes. Pelo anjo da cura, imploramos a Deus, restaura as feridas dos inocentes. Pelo anjo da cura, imploramos a Deus, restaura as feridas dos inocentes. Pelo anjo da cura, imploramos a Deus, restaura as feridas dos inocentes. Pelo anjo da cura, imploramos a Deus, restaura as feridas dos inocentes. Amém. Sagrado coração de Jesus, fonte de todos os prodígios, derrama tua misericórdia sobre os conflitos do mundo. Amém. Pelo anjo da luz, imploramos a Deus, ilumina os caminhos das crianças do mundo, para que encontrem o amor da Mãe de Deus. Pelo anjo da luz, imploramos a Deus, ilumina os caminhos das crianças do mundo, para que encontrem o amor da Mãe de Deus. Pelo anjo da luz, imploramos a Deus, ilumina os caminhos das crianças do mundo, para que encontrem o amor da Mãe de Deus. Pelo anjo da luz, imploramos a Deus, ilumina os caminhos das crianças do mundo, para que encontrem o amor da Mãe de Deus. Pelo anjo da luz, imploramos a Deus, ilumina os caminhos das crianças do mundo, para que encontrem o amor da Mãe de Deus. Pelo anjo da luz, imploramos a Deus, ilumina os caminhos das crianças do mundo, para que encontrem o amor da Mãe de Deus. Pelo anjo da luz, imploramos a Deus, ilumina os caminhos das crianças do mundo, para que encontrem o amor da Mãe de Deus. Pelo anjo da luz, imploramos a Deus, ilumina os caminhos das crianças do mundo, para que encontrem o amor da Mãe de Deus. Pelo anjo da luz, imploramos a Deus, ilumina os caminhos das crianças do mundo, para que encontrem o amor da Mãe de Deus. 10. Pelo anjo da luz, imploramos a Deus, ilumina os caminhos das crianças do mundo, para que encontrem o amor da Mãe de Deus. Amém. Sagrado coração de Jesus, fonte de todos os prodígios, derrama tua misericórdia sobre os conflitos do mundo. Amém. Pelo anjo da misericórdia, imploramos a Deus, guarda em teu coração, Senhor, os que emigram e os desaparecidos. Pelo anjo da misericórdia, imploramos a Deus, guarda em teu coração, Senhor, os que emigram e os desaparecidos. Pelo anjo da misericórdia, imploramos a Deus, guarda em teu coração, Senhor, os que emigram e os desaparecidos. Pelo anjo da misericórdia, imploramos a Deus, guarda em teu coração, Senhor, os que emigram e os desaparecidos. Pelo anjo da misericórdia, imploramos a Deus, guarda em teu coração, Senhor, os que emigram e os desaparecidos. Pelo anjo da misericórdia, imploramos a Deus, guarda em teu coração, Senhor, os que emigram e os desaparecidos. Pelo anjo da misericórdia, imploramos a Deus, guarda em teu coração, Senhor, os que emigram e os desaparecidos. Pelo anjo da misericórdia, imploramos a Deus, guarda em teu coração, Senhor,
os que emigram e os desaparecidos, pelo anjo da misericórdia, imploramos a Deus. Guarda em teu coração, Senhor, os que emigram e os desaparecidos. Pelo anjo da misericórdia, imploramos a Deus. Guarda em teu coração, Senhor, os que emigram e os desaparecidos. Amém. Sagrado coração de Jesus, fonte de todos os prodígios, derrama a tua misericórdia sobre os conflitos do mundo. Amém. Puríssimo coração de Maria, Mãe e Rainha da Paz, castíssimo coração de São José, obreiro e vigilante das almas, sagrado e divino coração de Jesus, imploramos-lhes em nome da humanidade que o reino de Deus se estabeleça até que se cumpram os 1000 anos de paz. Amém. Puríssimo coração de Maria, Mãe e Rainha da Paz, castíssimo coração de São José, obreiro e vigilante das almas, sagrado e divino coração de Jesus, imploramos-lhes em nome da humanidade que o reino de Deus se estabeleça até que se cumpram os 1000 anos de paz. Amém. 3. Puríssimo coração de Maria, Mãe e Rainha da Paz, castíssimo coração de São José, obreiro e vigilante das almas, sagrado e divino coração de Jesus, imploramos-lhes em nome da humanidade que o reino de Deus se estabeleça até que se cumpram os 1000 anos de paz. Amém. Coração,
com esta alegria no coração, and with this joy within our hearts, tendo a certeza que a nossa mãezinha nos escuta, having the certainty that our mom is listening to us. Vamos orar agora a Mãe Universal. Let us now pray the Universal Mother, pedindo a nossa Mãe Divina que todos esses atributos, asking our Divine Mother that all these attributes, permeie o coração de cada consagrado deste planeta, may permeate the heart of each consecrated being of this planet, permeie o coração de cada pessoa que existe, cada ser humano, may permeate the heart of each existing being, each human being, cada criança, each child, cada sacerdote, each priest, e que essas 12 contas representadas por cada uma das estrelas da coroa de Nossa Senhora, and these 12 beads representing the each one of the stars of the crown of our mother, que essas estrelas possam ser vida e brilhar no interior de cada ser. May these stars be life and shine within each being. Vamos orar em português. Let us pray in Portuguese. Nós te saudamos, ó Mãe Universal, plena é tua graça, a unidade está em ti, sagrada energia feminina, gestas em ti a nova humanidade. Ó Suprema Mãe Universal, intercede por nós, seres da superfície da Terra, para que possamos consagrar-nos como dignos filhos de Deus, na fé, na luz, na paz, na proteção, na cura, na unidade, no amor, no perdão, na reconciliação, na caridade, na humildade, na transmutação e na fraternidade, agora e no momento da nossa total e definitiva entrega ao Pai Criador. Amém. Nós te saudamos, ó Mãe Universal, plena é tua graça, a unidade está em ti, sagrada energia feminina, gestas em ti a nova humanidade. Ó Suprema Mãe Universal, intercede por nós, seres da superfície da Terra, para que possamos consagrar-nos como dignos filhos de Deus, na fé, na luz, na paz, na proteção, na cura, na unidade, no amor, no perdão, na reconciliação, na caridade, na humildade, na transmutação e na fraternidade, agora e no momento da nossa total e definitiva entrega ao Pai Criador. Amém. Nós te saudamos, ó Mãe Universal, plena é tua graça, a unidade está em ti, sagrada energia feminina, gestas em ti a nova humanidade. Ó Suprema Mãe Universal, intercede por nós, seres da superfície da Terra, para que possamos consagrar-nos como dignos filhos de Deus, na fé, na luz, na paz, na proteção, na cura, na unidade, no amor, no perdão, na reconciliação, na caridade, na humildade, na transmutação e na fraternidade, agora e no momento da nossa total e definitiva entrega ao Pai Criador. Amém. Nós te saudamos, ó Mãe Universal, plena é tua graça, a unidade está em ti, sagrada energia feminina, gestas em ti a nova humanidade. Ó Suprema Mãe Universal, intercede por nós, seres da superfície da Terra, para que possamos consagrar-nos como dignos filhos de Deus, na fé, na luz, na paz, na proteção, na cura, na unidade, no amor, no perdão, na reconciliação, na caridade, na humildade, na transmutação e na fraternidade, agora e no momento da nossa total e definitiva entrega ao Pai Criador. Amém. Nós te saudamos, ó Mãe Universal, plena é tua graça, a unidade está em ti, sagrada energia feminina, gestas em ti
a nova humanidade. Ó Suprema Mãe Universal, intercede por nós, seres da superfície da Terra, para que possamos consagrar-nos como dignos filhos de Deus, na fé, na luz, na paz, na proteção, na cura, na unidade, no amor, no perdão, na reconciliação, na caridade, na humildade, na transmutação e na fraternidade, agora e no momento da nossa total e definitiva entrega ao Pai Criador. Amém. Nós te saudamos, ó Mãe Universal, plena é tua graça, a unidade está em ti, sagrada energia feminina, gestas em ti, a nova humanidade. Ó Suprema Mãe Universal, intercede por nós, seres da superfície da Terra, para que possamos consagrar-nos como dignos filhos de Deus, na fé, na luz, na paz, na proteção, na cura, na unidade, no amor, no perdão, na reconciliação, na caridade, na humildade, na transmutação e na fraternidade, agora e no momento da nossa total e definitiva entrega ao Pai Criador. Amém. Nós te saudamos, ó Mãe Universal, plena é tua graça, a unidade está em ti, sagrada energia feminina, gestas em ti, a nova humanidade. Ó Suprema Mãe Universal, intercede por nós, seres da superfície da Terra, para que possamos consagrar-nos como dignos filhos de Deus, na fé, na luz, na paz, na proteção, na cura, na unidade, no amor, no perdão, na reconciliação, na caridade, na humildade, na transmutação e na fraternidade, agora e no momento da nossa total e definitiva entrega ao Pai Criador. Amém. Nós te saudamos, ó Mãe Universal, plena é tua graça, a unidade está em ti, sagrada energia feminina, gestas em ti, a nova humanidade. Ó Suprema Mãe Universal, intercede por nós, seres da superfície da Terra, para que possamos consagrar-nos como dignos filhos de Deus, na fé, na luz, na paz, na proteção, na cura, na unidade, no amor, no perdão, na reconciliação, na caridade, na humildade, na transmutação e na fraternidade, agora e no momento da nossa total e definitiva entrega ao Pai Criador. Amém. Nós te saudamos, ó Mãe Universal, plena é tua graça, a unidade está em ti, sagrada energia feminina, gestas em ti, a nova humanidade. Ó Suprema Mãe Universal, intercede por nós, seres da superfície da Terra, para que possamos consagrar-nos como dignos filhos de Deus, na fé, na luz, na paz, na proteção, na cura, na unidade, no amor, no perdão, na reconciliação, na caridade, na humildade, na transmutação e na fraternidade, agora e no momento da nossa total e definitiva entrega ao Pai Criador. Amém. Nós te saudamos, ó Mãe Universal, plena é tua graça, a unidade está em ti, sagrada energia feminina, gestas em ti, a nova humanidade. Ó Suprema Mãe Universal, intercede por nós, seres da superfície da Terra, para que possamos consagrar-nos como dignos filhos de Deus, na fé, na luz, na paz, na proteção, na cura, na unidade, na reconciliação, na caridade, na humildade, na transmutação
e na fraternidade, agora e no momento da nossa total e definitiva entrega ao Pai Criador. Amém. Nós te saudamos, ó Mãe Universal, plena é tua graça, a unidade está em ti, sagrada energia feminina, gestas em ti a nova humanidade. Ó Suprema Mãe Universal, intercede por nós, seres da superfície da terra, para que possamos consagrar-nos como dignos filhos de Deus, na fé, na luz, na paz, na proteção, na cura, na unidade, no amor, no perdão, na reconciliação, na caridade, na humildade, na transmutação e na fraternidade, agora e no momento da nossa total e definitiva entrega ao Pai Criador. Amém. 12. Nós te saudamos, ó Mãe Universal, plena é tua graça, a unidade está em ti, sagrada energia feminina, gestas em ti a nova humanidade. Ó Suprema Mãe Universal, intercede por nós, seres da superfície da terra, para que possamos consagrar-nos como dignos filhos de Deus, na fé, na luz, na paz, na proteção, na cura, na unidade, no amor, no perdão, na reconciliação, na caridade, na humildade, na transmutação e na fraternidade, agora e no momento da nossa total e definitiva entrega ao Pai Criador. Amém. Essa civilização.
oceano infinito de Deus, sangue e água que brotaram do bendito coração de Jesus. Vem, misericórdia divina, vem, porta de salvação. Nesta súplica, in this supplication, unidos aos anjos da guarda, oramos. United to our guardian angels, let us pray. Imaculada Senhora da Paz, manifestação da pureza original, permite-nos ingressar em teu coração. Reino sagrado do amor e da proteção, que teu manto de luz nos guarde e transforme nossos pequenos seres em servos de tua tarefa universal. Reverenciamos-te, Mãe, Rainha da Paz, Divina Conceição da Trindade. Amém. Imaculada Senhora da Paz, manifestação da pureza original, permite-nos ingressar em teu coração, reino sagrado do amor e da proteção, que teu manto de luz nos guarde e transforme nossos pequenos seres em servos de tua tarefa universal. Reverenciamos-te, Mãe, Rainha da Paz, Divina Conceição da Trindade. Amém. Imaculada Senhora da Paz, manifestação da pureza original, permite-nos ingressar em teu coração, reino sagrado do amor e da proteção, que teu manto de luz nos guarde e transforme nossos pequenos seres em servos de tua tarefa universal. Reverenciamos-te, Mãe, Rainha da Paz, Divina Conceição da Trindade. Amém. Imaculada Senhora da Paz, manifestação da pureza original, permite-nos ingressar em teu coração, reino sagrado do amor e da proteção, que teu manto de luz nos guarde e transforme nossos pequenos seres em servos de tua tarefa universal. Reverenciamos-te, Mãe, Rainha da Paz, Divina Conceição da Trindade. Amém. Imaculada Senhora da Paz, manifestação da pureza original, permite-nos ingressar em teu coração, reino sagrado do amor e da proteção, que teu manto de luz nos guarde e transforme nossos pequenos seres em servos de tua tarefa universal. Reverenciamos-te, Mãe, Rainha da Paz, Divina Conceição da Trindade. Amém.
Imaculada Senhora da Paz, manifestação da pureza original, permite-nos ingressar em teu coração, reino sagrado do amor e da proteção, que teu manto de luz nos guarde e transforme nossos pequenos seres em servos de tua tarefa universal. Reverenciamos-te, Mãe, Rainha da Paz, Divina Concepção da Trindade. Amém. Imaculada Senhora da Paz, manifestação da pureza original, permite-nos ingressar em teu coração, reino sagrado do amor e da proteção, que teu manto de luz nos guarde e transforme nossos pequenos seres em servos de tua tarefa universal. Reverenciamos-te, Mãe, Rainha da Paz, Divina Concepção da Trindade. Amém. Imaculada Senhora da Paz, manifestação da pureza original, permite-nos ingressar em teu coração, reino sagrado do amor e da proteção, que teu manto de luz nos guarde e transforme nossos pequenos seres em servos de tua tarefa universal. Reverenciamos-te, Mãe, Rainha da Paz, Divina Concepção da Trindade. Amém. Imaculada Senhora da Paz, manifestação da pureza original, permite-nos ingressar em teu coração, reino sagrado do amor e da proteção, que teu manto de luz nos guarde e transforme nossos pequenos seres em servos de tua tarefa universal. Reverenciamos-te, Mãe, Rainha da Paz, Divina Concepção da Trindade. Amém. Mais uma. Imaculada Senhora da Paz, manifestação da pureza original, permite-nos ingressar em teu coração, reino sagrado do amor e da proteção, que teu manto de luz nos guarde e transforme nossos pequenos seres em servos de tua tarefa universal. Reverenciamos-te, Mãe, Rainha da Paz, Divina Concepção da Trindade. Amém.
mostraré una a una a las estrellas caídas. Misericordia, misericordia, misericordia. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus,
rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Mais uma. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Del Hijo y del Espíritu Santo. Amén.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Me alegra tenerlos aquí conmigo. It rejoices me to have you here with me. Cerca de mi corazón. Close to my heart. Cerca de mi vida. Close to my life. Porque deseo el bien para todos. Because I wish good to all. Deseo para cada hijo mío el reino de la paz. I wish the kingdom of peace to each child of mine. Esa paz que ha sido ultrajada en el mundo por las guerras. This peace that has been outraged in the world by wars. Por la violación a los derechos del ser humano. By the violation against the rights of human beings. Por la indiferencia global. By global indifference. Pero yo estoy aquí como su madre para animarlos. But I am here as your mother to encourage you. Para volver a consagrarlos. To consecrate you again. Porque esto lo necesitan todos los días. Because you need this every day. Para que después de esta vida material. So that after this material life. Y de esta experiencia en la tierra. And this experience on earth. Se puedan fundir en Dios y Dios en ustedes. You may merge into God and God into you. Como fue en el principio de la creación. As it was in the beginning of creation. Hoy vengo con un llamado espiritual para cada uno. Today I come with a spiritual call to each one. En la víspera del comienzo de la próxima Cuaresma. At the eve of the beginning of the next Lent. Yo los invito, queridos hijos, a vivir una preparación profunda. I invite you, dear children, to experience a profound preparation. En este tiempo cuaresmal. In this Lent time. Preparándose conscientemente. Consciously preparing yourselves. Para la llegada de mi amadísimo hijo durante la Sagrada Semana. For the arrival of my most beloved son during the sacred week. Esta preparación es diaria. This preparation is daily. Y a través de una herramienta muy simple. And through a very simple tool. Así como lo han hecho hoy a través de la oración del corazón. Just as you have done today through the prayer of the heart. Sabiendo, hijos míos, que las súplicas de los hijos de Dios. Knowing, my children, that the supplications of the children of God son indispensables para este momento planetario, are indispensable for this planetary moment, en donde el sufrimiento en la humanidad se agrava día a día, when suffering humanity becomes graver day by day, y a medida que pasa el tiempo de vuestro reloj, and as the time of your clock passes, las almas se van apartando de la luz y del amor de Dios. Souls gradually distance themselves from the light and love of God.
Por eso todos los días yo desciendo de los cielos. This is why I descend from the heavens every day. Cuando están ante el Santísimo Sacramento de Cristo. When you are before the Blessed Sacrament of Christ. Así, cuando están unidos en oración. In this way, when you are united in prayer. Unidos en familia espiritual. United in spiritual family. Que suplica y que pide sin nada a cambio. Which supplicates and asks without anything in return. Por la imperiosa redención del mundo. For the imperious redemption of the world. Esta es la tarea espiritual importante para todos. This is the spiritual important task which is important for all. Orar y orar por la conversión y la redención de la humanidad. Pray and pray for the conversion and redemption of humanity. Para que todas las almas se puedan salvar. So that all souls may be saved. Especialmente las que más necesitan de rescate. Especially those that need rescue the most. Y que esperan por sus oraciones y súplicas. And which wait for your prayers and supplications. Para que a esas almas se le abra la puerta de la redención. So that the door of redemption may be opened to these souls. Yo estoy aquí en nombre de mi Hijo como co-redentora del mundo. I am here in the name of my Son as co-redemptress of the world. Como la madre que anuncia para todos el esperado retorno de Cristo. As the mother who announces the expected return of Christ to all. Ahora es tiempo, hijos míos. Now is time, my children, que ustedes sean parte de este plan de amor y de redención del mundo. For you to be a part of this plan of love and redemption of the world. Y esto comienza en su día a día. And this begins in your day by day. En lo más pequeño y en lo más cotidiano. In the smallest things, in the most daily things. En los relacionamientos con sus semejantes y hermanos. In the relationship with your fellow beings and brothers and sisters. Aspiren ser instrumentos de la redención del mundo. Aspire to be instruments of the redemption of the world. Para que más almas en esta humanidad. So that more souls in this humanity puedan sentir el impulso de vivir la redención y la conversión del corazón. May feel the impulse of living the redemption and the conversion of the heart. Esto es lo que yo espero todos los días en mi oración silenciosa y perpetua. This is what I expect every day in my silent and perpetual prayer. Espero que mis hijos algún día puedan comprender y asumir. I expect my children to one day be able to understand and assume que una parte del plan del retorno de Cristo les pertenece. That a part of the plan of the return of Christ belongs to you. Por alguna razón están aquí encarnados en este tiempo. For a reason you are here incarnated in this time. Y yo, como su madre, vengo a recordarles. And I, as your mother, come to remind you que mi hijo espera por la participación de cada uno. That my son expects the participation of each one de una forma permanente y auténtica. In a permanent and authentic way. Para este momento planetario. For this planetary moment. Queridos hijos. Dear children. Mientras estoy aquí con ustedes, while I am here with you, también estoy con las necesidades del mundo y de la humanidad. I am also with the needs of the world and of humanity, que son infinitas, which are infinite, para los ojos de la jerarquía espiritual, for the eyes of the spiritual hierarchy. Coloquen en sus corazones y oraciones, place within your prayers and hearts, las causas más urgentes e imposibles, the most urgent and impossible causes, para que se puedan resolver, so that they may be resolved. Así también sus necesidades personales e individuales, in this way also your personal and individual needs, serán atendidas por el Padre Eterno, will be assisted by the Eternal Father, a través de nuestros sagrados corazones. Through our sacred hearts.
porque Dios Padre sabe lo que cada hijo suyo necesita. Because God the Father knows what each of his children need. En el momento y en la hora cierta. At the right moment and hour. Sus ojos. Your eyes. De amor y de misericordia. His eyes of love and mercy. Su mirada de ternura celestial. His gaze of celestial tenderness. Nunca dejan de estar sobre sus hijos de la humanidad. Never stop being upon his children of humanity. Por eso, queridos hijos, tengan fe y renueven sus votos. For this reason, dear children, have faith and renew your vows. Dios tiene un destino escrito para cada hijo suyo. God has a destiny written for each of his children. Y Él espera mostrarlo para cada uno. And he expects to show it to each one. Por eso yo les digo en el nombre de mi hijo. For this reason, I tell you in the name of my son. Que no le teman a su propia cruz. To not fear your own cross. Por más pesada y difícil que parezca cargarla. However heavy and difficult it may seem to carry it. Sigan de manera incansable las huellas de Cristo. Follow in a tireless way the footprints of Christ. Y Él siempre les saciará la sed. And he will always quench your thirst. La sed espiritual de su agua de vida. The spiritual thirst for his water of life. De esa agua que brotó de su costado. Of this water that sprung from his side. Al igual que su sangre. Just like his blood. De las entrañas más profundas de su corazón herido. From the most profound cores of his wounded heart. Su océano de amor es infinito para con las almas del mundo entero. His ocean of love is infinite towards the souls of the whole world. Mismo para las almas que hoy hacen el mal en el mundo. Even for the souls that make evil in the world today. ¿Cuál sería el sentido del retorno de Cristo en este tiempo final? What would be the meaning of the return of Christ in this end time? Si no fuera por ustedes. If it were not for you. Pero principalmente por los que están perdidos y condenados. But mainly for those who are lost and condemned. Esa es la razón de la obra de su infinita misericordia. This is the reason for the work of his infinite mercy. Y con esa infinita y simple misericordia del corazón del Redentor. And with the simple and infinite mercy of the heart of the Redeemer. Mi hijo espera que ustedes así actúen y obren en el mundo. My son expects you to act and work in the world like this. Comenzando con los que están más cerca de sus vidas en el día a día. Beginning with those who are closer to your lives on the day by day. Con sus familias, con sus más cercanos. With your families, with those who are closest to you. Ingresen de una vez y para siempre en la escuela de la misericordia. Enter the school of mercy once and for all. Así como muchos iluminados y santos se animaron a vivir esa escuela. Just like many enlightened and saints dared to experience the school. Así como muchos servidores de Cristo en el mundo y en este tiempo lo viven. Just like many servants of Christ experience this in this time. No existe otra razón. There is no other reason. Para que ustedes estén aquí en este mundo, hijos míos. For you to be here in this world, my children. Sino vivir de la misericordia de Cristo. But to live of the mercy of Christ. Eso es lo que deben alcanzar en este tiempo tan oscuro y doloroso. This is what you must achieve in this time that is so dark and painful. Porque la misericordia siempre los llevará al camino del amor y de la verdad. Because mercy will always lead you to the path of love and truth. Algún día, sin que lo perciban. And one day, without your realizing it. A través de sus simples pero pequeños pasos. Through your simple but small steps.
vivirán en la compasión del Redentor. You will live in the compassion of the Redeemer. Amor, compasión y ternura es lo que le falta al mundo. Love, compassion and tenderness, this is what the world lacks. Es lo que falta en el seno de las familias del mundo. This is what is lacking in the core of the families of the world. Es lo que falta en las relaciones del día a día. This is what is lacking in the relationships of the day by day. Pero yo oro para que alcancen esta meta y esta aspiración. But I pray for you to reach this goal and aspiration. Porque si hoy me escuchan. Because if you are hearing me today, como muchas veces ya me escucharon, as you have heard me many times, sé que lo podrán vivir. I know that you will be able to live it. Por eso les vuelvo a decir, for this reason I tell you again, que se preparen para esta próxima Cuaresma, that you may prepare yourselves for this next Lent. Impulsos especiales y únicos del cielo. Special and unique impulses from heaven. Los últimos impulsos de la divinidad. The last impulses of the divinity. Estarán siendo entregados. Will be delivered. Por amor. Out of love. En las almas y en los corazones abiertos. To souls and hearts that are open. A recibir estas gracias. To receive these graces. Y es por la obra de la gracia que hoy estoy aquí. Con mis hijos. And it is for the work of grace that I am here today with my children. Por mis hijos y para mis hijos. For my children and to my children. No existe otra razón de que yo esté aquí en esta noche. There is no other reason for me to be here tonight. Sino también. But also. Por los que sufren gravemente en este tiempo. For those who seriously suffer in this time. De los más pequeños hasta los más ancianos. From the little ones to the elders. Por aquellos que están cautiverios. For those who are in captivity. En este mundo de hoy. In this world of today. Que vive en la prisión espiritual. Who live spiritual prison. Y que son castigados por la impunidad. And who are punished by impunity. Yo vengo a traer luz a todos los corazones. I come to bring light to all hearts. Vengo a permitirles. I come to allow you. Que vivan en mi inmaculado corazón. To live in my immaculate heart. Porque cada uno. Because each one. Tiene un lugar en mi corazón inmaculado. Has one place in my immaculate heart. ¿Alguna vez ya se vieron reflejados en él? Have you ever seen yourselves reflected into it? Es la oración. It is prayer. Que les permite reflejarse en mi corazón. Which allows you to reflect yourselves into my heart. Porque así como el cielo tiene muchas moradas. Because just like heaven has many dwellings. Mi corazón tiene muchas moradas para mis hijos. My heart has many dwellings for my children. Para aquellos que buscan vivir el amor, la verdad y la unidad. For those who seek to live love, truth and unity. Como una muestra de esto. As a sample of this. Con la simplicidad del corazón de su Madre Celeste. With the simplicity of the heart of your Heavenly Mother. Vengo a consagrar a aquellos. I come to consecrate those. Que hoy se ofrecieron. Who have offered themselves today. Para ser mis hijos. To be my children. Pero todos ya son mis hijos. But all are my children. La consagración como hijos de María. Consecration as children of Mary. Es un paso para vivir el compromiso espiritual. It's a step to live the spiritual commitment. El compromiso que tiene
cada una de sus almas. The commitment that each one of your souls has. El compromiso que fue escrito por la bendita mano de Dios. The commitment that was written by the blessed hand of God. Para esta vida. For this life. Aproxímense, mis hijos. Come closer, my children. Los que hoy se consagrarán. Those who will consecrate today. Pueden subir. You may come up. La madre los llama. The mother is calling you. Vamos a comenzar a escuchar el himno de consagración de los hijos de María. Let us begin to hear the hymn of consecration of the children of Mary. Nos preparamos para esta consagración. While we prepare ourselves for this consecration. At this moment, the Divine Mother is praying por estos hermanos, for these brothers and sisters que hoy hacen su ofrecimiento, who are making their offering today para consagrarse como hijos de María, to consecrate themselves as children of Mary, como parte de su manto universal, as part of her universal mantle, que envuelve a todos sus hijos, which envelops all her children, que protege a todos los corazones, which protects all hearts, que alivia a todas las heridas, which relieves all wounds, que pacifica todas las perturbaciones, which pacifies all disturbances, todas las enfermedades, which heals all sicknesses, que concede todas las gracias, which grants all graces. Corazón de la Madre Celeste, the heart of the Heavenly Mother, que escucha la súplica de todos sus hijos, which hears the supplication of all her children, que extiende su mano, which who extends her hands para acariciar a sus hijos, who extends her hand to caress her children, para expresar y manifestar su ternura espiritual, to manifest and express her spiritual tenderness. Corazón de María que se abre, the heart of Mary which opens, como el recinto seguro para sus hijos, as the safe enclosure for her children. Corazón que ilumina los caminos, the heart that illuminates paths, de todos los orantes, the paths of all prayerful beings, de todos los servidores, of all servants, de los que suplican a la Madre de Dios, of those who supplicate to the Mother of God. A colocarlos en mi corazón, hijos amados. Today I come to place you within my heart, beloved children, para que puedan estar en Cristo Jesús. So that you may be in Christ Jesus. Porque a través de mi corazón, because through my heart, sus rayos de agua y sangre, his rays of water and blood, los bendicen y los consagran. Bless and consecrate you. Y así vivimos en la unidad trina. And
And in this way we live in the triune unity. Con el divino Padre. With the divine Father. Con el amadísimo Hijo. With the most beloved Son. El bendito Espíritu Santo. And the blessed Holy Spirit. Yo les agradezco por este ofrecimiento. I thank you for this offering. Vivan conmigo los votos de la oración y del servicio por las almas. Live with me the vow of prayer and service for souls. Hoy mis ojos miran a lo más profundo de sus corazones. Today my eyes look at the innermost depths of your hearts. Y mis manos. And my hands. Acarician sus rostros. Caress your faces. Y abraza a sus almas. And embrace your souls. Para llevarlos a la paz. To lead you to peace. A la cura y al perdón. To healing and forgiveness. Por eso, hoy entréguenme aquello que les pesa y les duele. For this reason, today give me that which is heavy and sorrowful to you. Entréguenme aquello que aún no pudieron perdonar. Give me that which you have not been able to forgive yet. Que mi amor disuelva las angustias y las agonías. May my love dissolve anguishes and agonies. Que mi corazón. May my heart. Los levante y los fortalezca. Raise you and strengthen you. Porque yo soy su madre. Because I am your mother. La madre de Dios. The mother of God. La reina de la paz. The queen of peace. La madre y señora de los hijos de María. The mother and lady of the children of Mary. Benditos sean los que dicen sí a Dios. Blessed be those who say yes to God. Porque serán merecedores. Because they will deserve. Del paraíso. Paradise. Y junto a mis ángeles los consagro. And together with my angels I consecrate you. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Cantemos. Let us sing. Para la Madre de Dios. To the Mother of God. Que somos hijos de María. That we are children of Mary. Les agradezco por responder a mi llamado. I thank you for responding to my call. Buena Cuaresma para todos. A good Lent to all. Y un buen encuentro con Cristo. And a good meeting with Christ. En la próxima Sagrada Semana. In the next Sacred Week.
vamos a acompañar ahora la unción que los hijos consagrados van a recibir a pedido de nuestra Madre Divina. Let us now accompany the anointing that the consecrated children will receive at the request of our Divine Mother. La unción que proviene del aceite de los olivos del huerto Getsemaní. The anointing that comes from the oil from the olive trees of the Garden of Getsemaní. Precisa de ti.
Gracias, Madre Divina, por cuanto nos das. Gracias, Madre Divina, por cuanto. Thank you, Divine Mother, for all that you give us. En este encuentro te honramos, Señora. En este encuentro te honramos, Señor. In this meeting we honor you, Lord. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Podemos ir en paz. May go in peace. Gracias a todos. Thank you all.